Certo. E o nosso karateca Thomas Ryu Kobayashi conquistou a medalha de prata durante os Jogos Escolares Brasileiros. Esse jogo, né, foi disputado em Recife e o Israel Espíndola tem mais informações. Aplaudido pelos amigos da escola, foi assim que Thomas Ryu Kobayashi, de 14 anos, foi recebido na semana passada ao retornar para a sala de aula após conquistar a medalha de ouro nos Jogos Escolares Brasileiros, disputado em Recife, Pernambuco. Esta medalha veio na modalidade Shiai Kumite, o combate do Karatê, e foi conquistada nos segundos finais em uma luta emocionante contra o karateca Arthur Carvalho, de Brasília, do Distrito Federal. Termina a luta! Vitória do Mato Grosso! Emocionado! A rotina de treinos, atleta, mesmo atleta escolar. Passado a euforia da conquista, é hora de focar nos estudos e no oitavo ano onde estuda o atleta escolar. E comentou como foi essa conquista. Foi muito emocionante, né? 3 anos consecutivos representando o estado do Mato Grosso do Sul e Três Lagoas. E sempre medalhando, mas esse foi o meu último ano e peguei fechando com chave de ouro, né, com a medalha de ouro. Você ouviu o Thomas falar destes 3 anos em que ele se frustrava em torneios nacionais e internacionais. E mesmo trazendo medalhas de bronze e prata, a frustração vinha por não ter conquistado o ouro. Mesmo sendo um atleta escolar, Thomas tem uma rotina intensa entre escola e treinos todos os dias, sem descanso. Todos os sanseis que participam da desgastante rotina de treinos fizeram questão de parabenizar o jovem karateca pela conquista. A gente tem assim, muito orgulho do Thomas e o Kobayashi, é um garoto muito dedicado. Nós vamos falar agora, passar as palavras ao sensei Alexandre, auxiliar da ZK. Só, a gente queria, no nome da associação, toda a diretoria, parabenizar o Thomas. São 3 anos representando o estado do Mato Grosso do Sul, a cidade de Três Lagoas, nos Jogos Escolares, medalhando nos 3 Jogos Escolares. Isso é muito difícil, mas isso é fruto do esforço dele. Parabéns, Thomas. Passar para o nosso colega aqui, o Murilo Sensei, vai falar um pouco mais para vocês. Olá, pessoal. A gente aqui faz parte de um grupo muito unido de Karatê e a gente espera que essa categoria de base que o Thomas participe dê frutos para o futuro, né? Quem sabe aí campeonatos mundiais, pan-americanos, a gente está trabalhando para que ele tenha um futuro bem longínquo aí no Karatê. Sensei Carlos? É isso aí, pessoal, nós estamos aí torcendo para cada vez mais o Thomas vai subindo, a gente quer melhorar no mundial, ok? Então vamos torcer muito para ele, que vai vir vários jogos, várias competições e vai chegar até o mundial. Os. Este foi o último ano do karateca Três Lagoense na Sub-14. A partir de agora, vai se dedicar aos estudos e se preparar para o Sub-15, onde a categoria é muito mais difícil. Quem conhece o Thomas sabe que ele vai começar uma nova rotina de treino. Agora tem o GEB Sub-18, né, que vai ser muito mais pegado, mas a preparação está a todo vapor. Na escola, professores e a coordenação comentaram quanto o atleta é dedicado e a presença dele serve como referência para outros alunos. É um orgulho para a gente, né? A gente sabe do esforço dele, acompanha, a gente está sempre ligado na participação do Thomas, tá? E é um orgulho para a gente ter ele dentro da sala de aula, né? Representando o nosso estado, representando a turminha aqui do 8º ano AM também, né? A gente tem um orgulho muito grande de tê-lo aqui conosco. Thomas, para nós, é um motivo de muito orgulho, temos como estudante na escola, porque além de ser um medalhista, o 3º melhor da América Latina, ele também é um exemplo de estudante, sempre muito dedicado, esforçado. Então, é uma satisfação muito grande termos como estudante da nossa escola. Thomas, antes das competições na Sub-18, vai precisar focar nos estudos, principalmente na matemática, onde ainda não conquistou o ouro. Tá caminhando para chegar lá, né? Mas é um aluno bom, né? Esforçado, tem sempre um esforço por trás em tudo que ele faz.